problemas no centro, não é mesmo? Um bebê gigante, é isso mesmo? A Lindinha é um Fedorenstein, é isso mesmo? Eu tive um acidente e o mundo nunca vai esquecer. Nós temos que ir. Não me deixem aqui sozinho, posso me machucar. Não esquenta, professor. Vou colocar uma coisa bem relaxante pra você assistir. Últimas notícias. Olha só, um bebê gigante está fazendo pirraça e jogando prédios. Tão fofo. Valeu, Bob. Parece que essa testemunha viu tudo o que aconteceu. Aquela máquina grandona ali acertou o bebê. Ele ficou grande. Oi, mãe. Foi um gigantinador. E vejam só isso. O bebê capturou as favoritas da cidade, as meninas superpoderosas. As meninas precisam de mim. Não pode ir lá fora, é perigoso demais. Elas precisam da minha ajuda. Mas você vai se machucar. Você é que vai se machucar se não sair na minha frente. Ai, ai não! Ai! Está bem, você pode ir. Bom. Estou indo, meninas! Eu estou indo! O raio gigantinador! Olha! Professor, sai daqui! Não é seguro! Minha bola! Meninas, posso encolher o bebê? Mas vocês têm que me tirar daqui! Meninas, às vezes temos que fazer coisas perigosas. Não podemos arriscar sua segurança. Temos que te proteger. Confia em mim, meninas. Não dá pra passar a vida numa bolha. Ele tem razão. Vamos comprar uma gaiola. Não, Lindinha. Temos que soltar ele. Anda logo com isso. O raio... Eu sei, tem crianças que são verdadeiros monstrinhos.